Boa noite, meu nome é Danilo de Mano de Almeida. Eu vou trabalhar com vocês a Introdução à Filosofia e o módulo Filosofia e Lógica. E para iniciar, eu vou ler os objetivos desta aula: compreender alguns aspectos da visão hegeliana da história da filosofia, considerar temas e problemas envolvidos na questão da introdução à filosofia, refletir sobre a questão do território em filosofia e da ocupação do filósofo atualmente. Bom, preciso deixar claro a vocês que aquilo que eu falei para vocês, o que vocês ouviram e não o que vocês leram, é que corresponde à nossa aula de hoje. Então, houve apenas uma diferença entre o que eu falei e o que estava escrito. Nós vamos distribuir a nossa aula, como está aqui no slide, vou chamar a atenção de vocês para a gente ver. Que nós teremos, num primeiro momento, uma discussão sobre a filosofia e a história da filosofia. Vamos ver aí os aspectos do pensamento hegeliano para trabalhar um pouco essa questão. E também da filosofia e os seus conteúdos. Nós vamos discutir um pouco essa relação. E a filosofia e os continentes será outro momento, o terceiro momento da nossa temática. E nós terminaremos com algumas considerações sobre a ocupação do filósofo a partir da temática território e filosofia. Então, eu queria também combinar com vocês o seguinte: no final, como eu coloquei várias imagens para falar um pouco da ocupação do filósofo, imagens mais racionais, mentais, eu vou então dizer a vocês que eu vou ficar com algumas delas, não vou poder trabalhar todas elas, e a gente vai então, não poderia deixar de colocar nos slides para que vocês pudessem depois examinar um pouco cada uma delas. Eu vou me restringir a comentar apenas algumas delas. E nós vamos começar com essa relação entre filosofia e a história. Vamos ver no nosso slide a primeira. Então, esse é o tema, a filosofia e a história, da filosofia. E nós vamos considerar alguns aspectos da filosofia hegeliana. E, nesse sentido, nós vamos trabalhar um pouco com a maneira como Hegel olha a tradição. A maneira como Hegel entende que nós devemos trabalhar todos os nossos problemas filosóficos. Nós vamos também examinar, a partir das discussões sobre o pensamento filosófico na sua constituição, no conceito, em Hegel. Então, algumas dessas temáticas que nós vamos trabalhar no primeiro item, estão todas elas focadas em Hegel. Vamos voltar, então, para o peso da tradição no nosso slide. Primeiramente, tudo que nós somos, compreende Hegel a partir de Herder, tudo que nós somos e o que nós somos por obra do passado está ligado à nossa condição histórica e à tradição. Aí vai, através de Herder, Hegel vai dizer que a corrente é uma corrente sagrada que conserva e transmite tudo que o mundo produziu antes de nós. E essa tradição viva vai se enriquecendo através de novas contribuições.
E mais adiante, o nosso trabalho como filosofia, então, é compreender a ciência existente, modelar a nossa inteligência a partir dessa ciência já existente, e desse modo desenvolvê-la e levá-la a um grau superior. E nesse ato de a convertermos em propriedade nossa, individual, juntamos-lhe algo que até então ela carecia. Então, o que é que Hegel está colocando para nós, então, como uma tarefa, um trabalho filosófico, é que nós sempre começamos, a partir de Hegel, na visão dele, nós estamos fazendo uma introdução à filosofia que leva em conta o pensamento dele, nós sempre começamos com a tradição. Essa tradição é aquilo que vai moldar todo o nosso trabalho, e essa tradição é aquela que vai nos servir de referência para poder, na compreensão, na absorção de todos os conhecimentos colocados por essa tradição, poder avançar no conhecimento. Todos nós sabemos da dialética, esse é um processo também que Hegel vai usar na construção do conhecimento, que de forma alguma vai deixar o passado da filosofia, o histórico da filosofia, fora do processo todo de desenvolvimento do conhecimento filosófico. E mais adiante, no slide, nós temos a história da filosofia, um aspecto importantíssimo, que é diferente da história política, que na história política o indivíduo é o sujeito das ações e dos acontecimentos, então está muitas vezes focado na individualidade, no seu gênio, na sua maneira de conduzir, às vezes você tem uma ação mais heróica, mais apaixonada, mais voltada para descrever as energias e o caráter do agente político, vamos dizer assim, ou daquele que faz a história da política. E na história da filosofia, o que vai acontecer é que as ações, os acontecimentos, vão perder esse cunho de personalidade e de individualidade. E o criador é muito mais criador a partir do momento que ele deixa as peculiaridades individuais e começa a fazer, então, um trabalho filosófico muito mais voltado para aparecer a tradição e que ele suma, ele desapareça desse contexto, e assim a filosofia consegue fazer com que o trabalho todo dessa tradição seja feito, digamos assim, através de nós, onde a nossa individualidade está colocada no segundo plano para que apareça o desenvolvimento da ideia, o desenvolvimento do conceito e a própria compreensão da filosofia. Um outro aspecto que eu quero chamar a atenção, está aqui no slide, é sobre o objeto de uma história da filosofia. Qual é o objeto? Com que trabalha, o que visa uma história da filosofia? Bom, ela visa fazer a história do pensamento, que a si próprio se encontra, quer dizer, a filosofia volta numa busca do pensamento, nós estamos fazendo uma investigação sobre o pensamento, a partir do pensamento, da ideia, do conceito, e o nosso trabalho é pegar o conjunto do trabalho da produção filosófica, sem deixar o todo pelos pormenores. Nós não vamos nos restringir a um aspecto da filosofia, a um filósofo, como ele diz nessa imagem também, sem deixar a floresta pelas árvores. As árvores são as filosofias particulares, a peculiaridade de cada filosofia, e a floresta é o grande desenvolvimento da própria filosofia, porque as filosofias vão compondo a filosofia. E esse movimento é o movimento da relação entre as filosofias particulares e a filosofia geral. Então, essa compreensão é muito importante para nós. E quero chamar também a atenção de todos vocês para mostrar o seguinte: neste momento nós estamos trabalhando mais conceitualmente. E é importante que neste momento da nossa aula nós retomemos alguns aspectos fundamentais do pensamento hegeliano para que depois, quando nós formos discutir as questões de território, as questões da introdução à filosofia e os problemas relacionados a ela, se tornem um pouco mais claros para nós. Também quero chamar a atenção de outro aspecto importante na história da filosofia, que Hegel vai dizer claramente que ela não é uma enumeração de opiniões. Porque se ela fosse uma enumeração de opiniões, eu me voltaria para Platão, para Sócrates, para Epicuro, apenas com curiosidade para entender, para compreender ou para conhecer as opiniões dele. Também não é uma investigação erudita,
Porque seria muito inútil, né? Nós sabemos uma quantidade de coisas que são que não têm proveito e nem interesse intrínseco neles mesmos. E o trabalho da filosofia é justamente a investigação das ideias especiais de todos os autores, as ideias particulares de cada um, mas aí compreendendo o seguinte, que as características individuais dos autores são estranhas para mim, porque no trabalho filosófico, da mesma forma que eu vou fazer um trabalho desfocado de mim mesmo, eu vou fazer um trabalho desfocado da individualidade dos filósofos, porque isso para mim é o exterior, é a matéria morta, são coisas vãs, né? É uma vaidade subjetiva. E o que eu estou querendo fazer ao investigar a história da filosofia é dar livre curso à atividade da minha razão pensante. Então, o trabalho do filósofo se volta para as várias particularidades da filosofia, para os filósofos nas suas constituições peculiares, mas não é para que a gente destaque os valores individuais, as personalidades desses filósofos, mas para que nós possamos compreender, nesse próprio desenvolvimento da filosofia, na sua particularidade, a filosofia como um todo, e possamos também compreender. Nesse processo de conhecer a história da filosofia, nós estamos em um processo de liberdade da nossa própria razão pensante. E aí, um outro aspecto que nós vamos ver também no nosso slide é que a filosofia trabalha com a razão. Isso é muito importante na contribuição de Hegel para uma compreensão da filosofia, porque não estamos falando do conhecimento intelectivo, o conhecimento que vem do intelecto. Que é só do entendimento. A reflexão do intelecto é teoria abstrata, não verdadeira, justa apenas no cérebro e de mais a mais impraticável. E é importante compreender que o conhecimento racional que visa a filosofia coloca uma outra tarefa para o filósofo, que é mostrar contra o intelecto que a verdade e a ideia não consiste em generalidades balofas, mas sim num universal que é em si mesmo. O particular, por isso a importância das filosofias particulares, também Hegel jamais está deixando de lado isso, mas ele está fazendo um trabalho filosófico em que a filosofia se coloca como inimiga do abstrato e por isso ela nos leva ao concreto. O trabalho da filosofia, por mais especulativo que possa parecer na filosofia de Hegel, e por mais que ele esteja classificado entre os idealistas, é um trabalho que faz com que todo o processo filosófico esteja voltado para o concreto, pelo menos da maneira como Hegel entende o concreto. E nesse sentido, também nós vamos ver mais um slide. Vocês precisam ter esse fôlego de nós trabalharmos com uma teoria tão pesada como essa do Hegel, mas importante no momento da introdução à filosofia, é que o concreto para Hegel é simples e ao mesmo tempo diverso, né, porque nós temos várias filosofias particulares, mas esse concreto é diverso nessa diversidade de filosofias, e essa interna contradição da filosofia é que faz o próprio desenvolvimento da filosofia e leva as diferenças à existência. Então, pela particularidade das filosofias, eu vou começando a entender a filosofia e a harmonia que a filosofia tem através da particularidade das filosofias. Por isso, é que nós vamos entendendo que a filosofia por si, né, que não é uma filosofia em si, mas uma filosofia por si, é o conhecimento desse desenvolvimento e como pensamento, então a filosofia como pensamento, é ela própria esse desenvolvimento pensante. Então a própria filosofia, quando volta para entender as particularidades, vários momentos da história da filosofia, vai fazendo o desenvolvimento do seu pensamento. E quanto mais esse desenvolvimento avança ou progride, tanto mais perfeita é a filosofia. Então é muito interessante ver esse aspecto da relação entre o particular e o universal em Hegel, porque dentro da lógica, da estrutura do seu pensamento, nós vamos fazer um trabalho constante de levar em conta as particularidades e, ao mesmo tempo, através das particularidades, perceber essa linha mais direta que corre toda a história da filosofia nas particularidades das filosofias individualizadas e que daí nos dá aquilo que nós precisamos compreender, que é a filosofia.
E mais um aspecto importante, a filosofia em Hegel visa o concreto. Por isso, o sistema, a sucessão de sistemas na filosofia, então a sucessão na história e a sucessão no conceito lógico são coisas importantes também em Hegel, não dá para nós, não podemos explorar isso mais longamente aqui, mas é importante entender que há na sucessão de sistemas uma lógica que vai se fazendo e vai criando, então, a filosofia. E o estudo da história da filosofia acaba sendo o estudo da própria filosofia. Quando eu estudo a história da filosofia sem me perder nas particularidades, mais atento a esse movimento mais global, mais permanente da filosofia, eu vou entendendo, então, a própria filosofia. Como ele diz, a filosofia se manifesta historicamente na forma e na aparência empírica, para além das sequências de opiniões, erros e jogos de pensamento, como sistema de desenvolvimento da ideia, manifestações determinadas só pela ideia. Então, o que a filosofia está fazendo nesse desenvolvimento do concreto é acompanhar o tempo todo, na particularidade dos filósofos, das filosofias, essa ideia que vai se construindo e vai se estabelecendo de maneira lógica, e não de maneira no devir histórico. Ela não está sujeita às contingências. É um desenvolvimento da história, da própria filosofia, nesse movimento, que vai mostrando que nós não estamos num devir histórico em que as filosofias estão se acumulando simplesmente no plano da história, mas também elas estão percebidas no plano da lógica. Todos esses conceitos vocês vão encontrar nas lições. Vamos ver mais um slide aqui. Nós vamos encontrar na introdução à história da filosofia. E nesse slide que continua a questão do desenvolvimento do concreto, nós temos o conjunto da história da filosofia como um progresso sucessivo, necessário, racional e determinado a priori da sua ideia. Então, ele é determinado por uma ideia que vai no desenvolvimento constante da filosofia. E quando nós entramos na filosofia, nós devemos abandonar a contingência. Isso significa que toda filosofia existe e é necessária, desde que nós tenhamos essa capacidade de fazer a distinção do princípio particular dessas filosofias como particulares e a realização deste princípio através de toda a concepção mundial da filosofia. Então, nós vamos fazendo um trabalho de desenvolvimento da filosofia em que as várias manifestações não são nenhum absurdo na história da filosofia, elas fazem parte dessa história, elas estão ligadas nessa história, elas têm uma razão de ser nessa história, mas esse movimento faz com que a própria filosofia se realize. Vamos ver mais um slide. E aí, como é que nós vamos tratar o passado? Como é que Hegel, então, considera o passado nesse movimento todo da filosofia? Deduz-se daquilo que já foi dito que na história da filosofia nós não temos que nos ocupar do passado. Por quê? A filosofia não está num sonambulismo, mas numa consciência desenvolvida acordada para o seu presente. Segue-se que as antigas filosofias são mais pobres, a consequência lógica, elas são mais pobres, elas são mais abstratas, e daí nós não deveríamos buscar na história das filosofias passadas alguma coisa que nós não encontramos nelas mesmas, e nós não devemos colocar nessas filosofias algo que elas não têm. Por isso que Hegel vai dizer que nós temos que caminhar na história da filosofia sem voltar necessariamente para o passado. Nós não teríamos que investigar e procurar alguma coisa nessas histórias, porque na história passada, nos filósofos passados, porque são filosofias que eram mais abstratas, e ele entende que nós devemos levar a filosofia para o concreto, e são filosofias que ainda são pobres de determinações, elas são muito iniciais, e hoje a filosofia no estado que se encontra no pensamento de Hegel falando, a filosofia já tinha avançado muito e as determinações dela, até aquele momento, a levavam muito mais para o concreto. E para finalizando, esse tratamento do passado significa que a filosofia pertence ao seu tempo, toda filosofia está ligada ao seu tempo, e os limites dessa filosofia estão dados também nos próprios limites do tempo em que a filosofia
foi feita, e a filosofia não pode senão satisfazer o interesse dos pertencentes ao seu tempo particular. Então, cada filosofia, no seu momento histórico, responde aos seus problemas históricos, porque ela só poderia responder àquele momento, nas determinações que ela tinha recebido até aquele momento, àquelas questões que estão postas. A filosofia, uma vez avançada no tempo, não necessita recorrer ao passado para poder chegar ao concreto. E nesse sentido, Hegel vai certamente decepcionar muitos e vai criar, evidentemente, muitos problemas, porque vamos ver esse último slide, é que o tratamento dado ao passado modifica muito aquilo que muitas vezes a gente tem como compreensão da filosofia. Porque nós não vamos nos contentar com essas filosofias, não vamos reavivá-las, por isso não há nenhum sentido hoje em dia, dizia Hegel naquela época, alguém ser platônico, aristotélico ou estoico. Né? E se ele diz, olha, na Renascença, alguns fizeram uma volta a esses filósofos para recuperar alguma coisa, no Renascimento da cultura, né? O Renascimento, todos já estudaram, então já conhecem vários aspectos, era apenas um período transitório que devia nos ajudar a passar esses caminhos para encontrar outras saídas. Mas não tem sentido nós fazermos um trabalho filosófico sobre os... não, quero dizer, no sentido de fazer a investigação da história, tudo bem, mas de nós nos identificarmos como aristotélico, ou platônico, ou agostiniano, ou qualquer dos filósofos que estejam no passado, porque em relação àquilo que a história produz na compreensão de Hegel, é uma determinação em direção ao concreto, em direção ao conceito mais concreto. E se nós voltarmos na história da filosofia, podemos voltar para ver o desenvolvimento desse conceito, mas não teria sentido voltar para tornar-se um aristotélico, um platônico. Bom, eu sei que essa primeira parte foi bastante carregada de questões fundamentais, mas vocês terão tempo depois de retomar tudo isso, e nós vamos ter um intervalo agora de 10 minutos para que vocês possam também se refazer aí e levar em conta vários desses aspectos que são colocados para nós darmos sequência à discussão sobre a questão mesma, propriamente da história, da introdução à filosofia. Até. Thank you.
É bom sempre lembrar que nessa nossa caminhada com o pensamento hegeliano, nós estamos tratando da questão da introdução à filosofia. Porque em toda essa investigação hegeliana sobre a história da filosofia, está sendo colocado uma questão que para nós é importante na perspectiva desta temática, que é examinar como é que nós entramos na história da filosofia. Ou como nós entramos na filosofia. E, para Hegel, eu vou entrar na filosofia através da história da filosofia, através das filosofias. Então, agora, nós vamos introduzir uma questão que
que diz respeito aos conteúdos. Porque se nós somos introduzidos à filosofia, como é que nós seríamos, na compreensão hegeliana, conhecedores da filosofia? Então, a questão aqui é a relação entre filosofar e ter conteúdos. Nós sabemos que esse é um problema da filosofia, constituído filosoficamente através dos tempos, e nós vamos tomar uma carta que Hegel escreveu para poder fazer as considerações sobre essa relação entre filosofar e também o próprio conteúdo e a própria história da filosofia, ou então aquilo que está presente nas filosofias particulares. Bom, então, nos nossos slides, nós estamos na parte B, a filosofia e seus conteúdos, e nós vamos começar essa carta Nitamer, de 23 de 10 de 1812, onde Hegel vai colocar vários aspectos. O primeiro deles é que essa relação entre o sistema filosófico e, portanto, o conjunto das filosofias e o filosofar não estão separados. Nós não teríamos, de um lado, um sistema filosófico com suas ciências particulares e, de outro, o próprio filosofar, como se nós não estivéssemos ligados por uma coisa e por outra. Como ele diz, na mania moderna de fazer filosofia, que é uma prática especialmente nas faculdades de pedagogia da época, é que alguém não deveria ser tão instruído nos conteúdos da filosofia quanto deveria aprender a filosofar sem conteúdos. Então, um erro aqui. A filosofar sem conteúdos. O que significa? Que a filosofia, a grande questão é, se eu estou no espírito livre, na própria aventura do pensamento, por que é que eu teria que me voltar para as filosofias particulares? Não seria muito mais interessante avançar fazendo as minhas investigações, fazendo o meu próprio trabalho de filosofante? Então, para Hegel, não, porque nós não podemos fazer essa oposição. E aí, voltando para o slide, ele diz assim: quando alguém se familiariza com os conteúdos da filosofia, portanto, com aquilo que está presente na história e nas filosofias particulares, essa pessoa aprende não somente a filosofar, mas já filosofa de fato. Então, qual é, para Hegel, uma melhor maneira de ser introduzido à filosofia? A melhor maneira de ser introduzido à filosofia é fazendo o próprio trabalho filosófico, de conhecer o conjunto do vamos dizer, a galeria da filosofia, conhecer todas as produções dos filósofos, e aí, me apropriando deste conteúdo, já estou nesse processo filosofando. Então, não seria você ter, de um lado, eu filosofo, eu investigo, eu me coloco a pensar, e de outro lado, eu passo a investigar a história da filosofia. Essas duas setores, dois domínios, estão plenamente ligados em Hegel. A partir do momento em que eu examino as filosofias, em que eu conheço um filósofo, eu estou fazendo o próprio trabalho de filosofar, é o próprio trabalho filosofante no conhecimento da filosofia. Então, mais um slide a respeito da aprendizagem filosófica, que significa que a filosofia tem que ser ensinada e aprendida como qualquer outra ciência. Então, a filosofia não estão excluídos os conteúdos da filosofia, porque da mesma forma que eu aprendo uma fórmula química qualquer, eu tenho que aprender a filosofia, né? E essa coisa que as pessoas às vezes ficam muito animadas ou muito excitadas com a ideia, esse infeliz prurido, de educar estudantes a pensar por si mesmos e a produzir eles mesmos alguma coisa, obscurece essa verdade. Então, o que é que Hegel está colocando é que nós não temos que fazer essa oposição. Não há uma forma de pensar por si mesmo, na sua compreensão, que não passe também necessariamente pela investigação das filosofias particulares e, portanto, dos conteúdos que estão presentes nessas filosofias. E aí, nós temos mais um aspecto importante, que quando eu aprendo o que uma substância é, eu não penso por mim. Então, quer dizer, se eu estou aprendendo o que significa, digamos, a composição de um sódio, por exemplo,
O que é que eu estou fazendo? Eu não estou pensando por mim. Eu estou fazendo um trabalho sobre esse objeto e estou aprendendo desse objeto. Então, a filosofia também significa que ao fazer o seu estudo, eu também faço alguma coisa. E esse fazer alguma coisa não é nada mais, nada menos com o tesouro elaborado, o conteúdo formado, essa possessão da hereditariedade existente, que deve ser adquirido individualmente. Isto é, ele deve ser aprendido. Mas como é que eu aprendo filosofia? Aprendo filosofia, aprendo a filosofar, sou introduzido à filosofia, não fora da filosofia, como se eu estivesse numa antessala à filosofia. Eu vou aprender a filosofia fazendo a própria investigação da filosofia no conhecimento que eu tenho dos filósofos, da cultura filosófica, daquilo que foi deixado através dos tempos. E, mais uma coisa importante que nós precisamos considerar nesse momento em que estamos levando em conta o pensamento hegeliano, é que a diversidade de filosofias que estão colocadas aí não faz outra coisa a não ser mostrar o que elas têm em comum. E o que elas têm em comum é que todas elas, diversas que sejam, são filosofia. E por isso, se nós estamos querendo ser introduzidos à filosofia, eu vou fazer esse trabalho de conhecer a particularidade. E daí, consequentemente, quem tiver estudado e compreendido uma filosofia, contanto que seja filosofia, por isso mesmo compreendeu a filosofia. Porque ao fazer isso, ele pode reconhecer a universalidade da filosofia. Então, nesse sentido, nós temos um aspecto importante quando nós estamos fazendo um trabalho com a filosofia hegeliana. Qual é esse aspecto importante com a filosofia hegeliana? É que nós poderemos ser introduzidos à filosofia de várias maneiras. Nós poderemos ser introduzidos à filosofia pelos temas que estão presentes e, portanto, vêm a nós como conteúdo. Nós poderemos ser introduzidos à filosofia estudando uma filosofia. Porque essa uma filosofia já nos coloca numa condição de conhecer esse conteúdo e, a partir disso, poder elaborar o nosso próprio pensamento nesse movimento com o conteúdo das filosofias. Então, isso é importante para aquilo que vai seguir, que nós teremos à frente, considerar isso na perspectiva hegeliana. O estudo da filosofia e o filosofar são uma e a mesma coisa. Até agora nós vimos a maneira como Hegel coloca vários conceitos, como Hegel trabalha com o passado da filosofia, como se apropria desse passado, como trata as filosofias, e agora, compreendendo essa relação entre o filosofar e a história da filosofia, nós vamos entrar num outro aspecto importantíssimo do pensamento hegeliano, que é justamente a questão dos continentes. E a filosofia e os continentes vai nos colocar numa questão muito interessante, muito polêmica no pensamento hegeliano, que trata justamente daquilo que é o conjunto dos continentes fora o continente europeu. Porque nós sabemos já a polêmica que não só Hegel, mas todos os que trabalharam a partir do eurocentrismo, a polêmica que isso gerou no contexto filosófico mais amplo, e também os embates e debates que essa questão coloca para nós. Se nós estamos trabalhando introdução à filosofia, é importante levar em conta essa discussão sobre a filosofia e os seus continentes, para que nós entendamos também qual é o nosso trabalho, o nosso papel dentro da filosofia, a partir de um continente em que nos encontramos, que é o continente brasileiro. Então vamos ver a filosofia e os continentes. E nós vamos começar, eu vou pedir licença a vocês para ler uma parte que está presente na introdução à filosofia, à história da filosofia, e é muito interessante que Hegel coloque as condições para o surgimento da filosofia. Visto a filosofia ser atividade livre, não egoística, e sobreviver com o desaparecimento das angústias e necessidades, o espírito deve estar temperado, elevado e revigorado em si mesmo,
Importa que as paixões se encontrem amortecidas e que a consciência tenha progredido ao ponto de poder pensar o universal. O que está colocado para nós aqui, quero destacar, é essa questão aqui, das necessidades, né? Há também a questão do espírito, que já estaria preparado, e há também um controle das paixões, e um outro aspecto importante é que a consciência tenha chegado a uma condição de pensar o universal. Vejam bem, anotem isso que é muito importante. As necessidades são as necessidades econômicas de sobrevivência. O espírito é já um espírito elevado, portanto, já é um espírito que está fora das necessidades muitas vezes que básicas que levam o espírito a se perder na sobrevivência. Também a questão das paixões, controlar as paixões, amortecê-las, e a consciência ser capaz de pensar o universal. Continua ainda o texto do Hegel. Pelo que a filosofia pode considerar-se uma espécie de luxo. Se por luxo entendemos aqueles gozos e ocupações que não concernem às primeiras urgentes necessidades exteriores, enquanto tais. Deste ponto de vista, a filosofia é sem dúvida supérflua, mas a dificuldade está em saber o que é necessário e o supérfluo. Do ponto de vista do espírito, a filosofia é o que há de mais indispensável. Então vamos voltar aqui também para entender essas questões. O luxo é exatamente o luxo de poder se dedicar à filosofia sem se preocupar com as primeiras e urgentes necessidades exteriores, como, por exemplo, como sobreviver, como ter dinheiro para se manter. E desse ponto de vista, a filosofia passa a ser supérflua, porque é um luxo. É um luxo daqueles que podem viver sem se preocupar com a sobrevivência. Mas a questão mais importante do ponto de vista do espírito está em saber o que é necessário e o que é supérfluo. E também em compreender que a filosofia para nós é indispensável para a produção de qualquer coisa importante no mundo. Então, evidentemente que Hegel, também no conjunto do texto todo, está citando Aristóteles, e a filosofia continua ainda a fazer parte de um privilégio mesmo, de algo destinado a poucas pessoas, no conjunto maior da população, mas a questão que está colocada para nós aqui é se isso diz respeito também aos continentes, ou se isso diz respeito às condições em que as pessoas se encontram em um determinado momento histórico, ou se, no pensamento de Hegel, nós podemos colocar certas condições para que outros continentes, além da Europa, possam fazer filosofia ou não. E é nesse ponto que nós vamos entrar agora, avançando um pouco mais aqui no nosso slide, para entender que Hegel defende a preeminência europeia. Em lições de história da filosofia, e aqui nós vamos seguir as análises de Leopoldo Zeia, Hegel diz o seguinte: detenhamo-nos não somente no que foi e no que será, senão também no que é e que é eterno. A razão, e isso basta. Então, isso significa para nós que, do ponto de vista da existência da filosofia, do ponto de vista do trabalho filosófico, a questão que importa e que basta é que a filosofia europeia, ou a Europa, na produção filosófica, basta-se a si mesma. Ela não precisa de outras referências, porque tudo aquilo que é e o que foi, o que poderá ser, está colocado no fato da racionalidade europeia. Bom, e os outros povos? Os outros povos, nós vamos começar considerando, os outros povos, por exemplo, a Ásia. Hegel vai dizer que a Ásia é o passado da Europa. Vai dizer, por exemplo, sobre a América, lembrando que, nesse momento, ele está falando num contexto do excedente da população europeia que vai para os Estados Unidos e que também vai para outros países, evidentemente, mas como América, Norte América, América do Norte, como país do futuro, que ainda não pode ser, pode se colocar no futuro, pode se colocar como uma possibilidade, mas também
evidentemente não pode ser comparada com aquilo que foi, que é e que será, que é a própria Europa. O mais agravante que está colocado aqui, e que depois vai tomar também uma dimensão bem complicada na história da filosofia e na própria ideia que a Europa tem dos outros continentes, não só isso, na própria ideia que os continentes fazem da Europa, porque nós temos aí uma relação dupla, nós temos de um lado a Europa que olha para os outros continentes e os outros continentes que olham para a Europa. Bom, isso nós vamos comentar um pouco mais longamente. Mas vamos ver o que Hegel acha da África. A África é o continente sem história. Bom, se a Ásia já teve história, se a América pode ter história no futuro, está em aberto, o que é certo é que a África é um continente sem história. Não faz parte do mundo histórico. Jaz em um estado de inconsciência de si. Então, ela não se percebe, ela não se conhece e ela não tem compreensão da sua própria condição. E consequentemente, a única relação que os negros têm com a Europa, explica Hegel, é a escravidão. A África é aquele continente que não será jamais. Bom, nós temos, evidentemente, muitas questões a colocar sobre isso. Nós temos muitos aspectos a investigar e a analisar, e nós vamos fazer isso de uma maneira a representar um pouco. Então, nós vamos trazer algumas sketches que vão retratar a situação da filosofia na África, à luz do que Hegel está colocando aqui, nesse texto que lemos. E nós vamos ver também, à luz das questões presentes no Brasil, nós não vamos nem falar de América do Norte, nós vamos colocar uma questão para aparecer, evidenciar essa situação do continente que recebe a Europa e que recebe toda essa compreensão filosófica que está presente em Hegel. E depois nós veremos também a África, na mesma linha de retratar um pouco isso a partir de algumas representações. E para começar com a Ásia, chamar atenção para aquilo que Hegel diz nas lições da história, não lições da história da filosofia, mas na introdução à história da filosofia. Sobre a Ásia, ele diz o seguinte ainda: é possível que em determinada nação se dê uma pausa na cultura, na arte, na ciência, nas capacidades intelectuais em geral. Parece ter sido o que sucedeu com os chineses, que vai para 2000 anos, que teriam estacionado no atual grau de desenvolvimento. Então, a Ásia é essa condição de uma filosofia que é o passado da Europa, é uma filosofia que já não conta mais, porque ela teria estacionado no tempo. E nós vamos ter aí algumas representações para retratar um pouco, e nós vamos conversar um pouco sobre isso, porque isso é muito importante para aquilo que nós teremos à frente, que é justamente o que significa para nós pensar uma introdução à filosofia, dadas as circunstâncias, dadas as condições que estão postas, por exemplo, pela filosofia hegeliana. Então, eu vou chamar um vídeo e nós vamos, ver agora a discussão da filosofia à luz de Hegel na Ásia. Até mais. Tudo bem, Iris? O que você anda fazendo ultimamente? Oi, Zé Carlos, tudo bem? Eu estou fazendo uma entrevista sobre a filosofia e seus continentes. Sobre que territórios? Na verdade, sobre a Ásia, a África e as Américas. América do Norte? Não, eu vou falar sobre a filosofia no Brasil. Ah, sim. E você já... Como é que você vai fazer isso? Já ou... Então, inclusive eu estou esperando a chegada de um filósofo que ele vai me assessorar nessa entrevista. Um filósofo? Vai acompanhá-la? É, a direção contratou para que fizéssemos essa entrevista um especialista em filosofia. Ah, legal. Bom, Iris, eu tenho que fazer um trabalho aqui e depois a gente se fala. Tá bom então. Tchau, Zé Carlos. Tchau. Iris? Isso. Oi, prazer. Oi, prazer. Olívia Salles. Boa tarde, tudo bem?
Em nossa aventura pelos continentes, os diretores do nosso programa decidiram contratar a assessoria do filósofo Uribe Salles, um especialista da filosofia hegeliana que nos acompanhará nessa reportagem. Já é conhecido dos estudiosos a dura análise que Hegel faz da filosofia. Então vamos começar com os orientais. Toda a Ásia, já dizia Hegel, o passado da Europa. Nem sei se vale a pena perguntar. Por favor, seu filósofo, eu continuar a entender. Temos o prazer de receber a... Zexin! E a Lixan! Vocês, como chinesa, como concebem a filosofia? Vocês devem saber que a categoria ordem ou totalidade é a categoria suprema do pensamento chinês. O que ela tem por emblema concreto suprema? O Tao. Talvez nós a recusem distinguir a lógica e o real seja inaceitável para vocês, não? Principalmente para os hegelianos. Iris, acho melhor irmos embora. Afinal, todo hegeliano se lembrará que a Ásia é o passado da Europa. No pleno século XX, Russell já afirmou que isso é uma maneira mítica de pensar. Bom, aí nós temos novamente os alunos, né, os atores que também estudam aqui no Metodista, no mestrado em educação, representando essa situação em que a gente se encontra numa situação, numa condição bem complicada, a partir do momento que Hegel, ao olhar para os outros continentes, estabelece já uma diferença impede que haja possibilidade de uma filosofia, por exemplo, na Ásia. É porque tem como base, vamos ver aqui a sua ideia, que tem como base que há um conceito e um desenvolvimento que teria parado na Ásia, mas que também diz respeito aos africanos, não só aos asiáticos, mas também aos africanos, e que é a questão da liberdade. São livres os africanos e os asiáticos sem saberem que o são, sem existirem como livres. O racional em si se manteve como tal. Portanto, eles só apenas são potencialmente livres. E aí, potencialmente também, na sua racionalidade. Porque eles experimentam um regime de escravidão. E esse regime de escravidão concreto, absoluto, claro, evidente, para, sobretudo na situação em que Hegel está escrevendo, contrasta com os gregos e os romanos modernos, que são livres e o são por si. Então, já transformaram a liberdade deles em ato e energia, quer dizer, em ação, e já colocam em dinamis, já colocam em procedimento. Não tem regime de escravidão, porque eles vivem na condição de liberdade. E aí, dentro desse esquema do pensamento hegeliano, as coisas vão se colocando dessa maneira. Evidentemente, no interior do conceito hegeliano, da filosofia hegeliana, as coisas se colocam dessa maneira e elas estão explicadas dentro da lógica do pensamento hegeliano. E quando nós passamos para o Brasil, quando nós passamos para a América, ainda uma consideração que Hegel faz sobre o povo e a filosofia. Vocês se lembram que eu perguntei se a questão da filosofia, das condições econômicas, das necessidades, dizia respeito apenas a um contingente de uma população, mas não, Hegel entende que é uma visão mais geral, mais ampla, que consiste no seguinte: a filosofia desponta num determinado momento de desenvolvimento da cultura. Quer dizer, se esse movimento da cultura ainda não existe, não haverá uma filosofia que desponte. E os homens não criam filosofia ao acaso. É sempre uma determinada filosofia que surge no seio de um povo. Ou seja, a filosofia não é uma decisão de alguém que, num determinado momento, começa a fazer filosofia. Para Hegel, pela relação entre história, pela relação entre tempo, entre cultura, haverão determinadas condições culturais que farão com que a filosofia surja. O surgimento da filosofia, portanto, está ligado a condições muito apropriadas que fazem com que a filosofia venha como algo que já se manifesta no interior de uma nação, no interior de um povo. E a questão que se coloca para nós agora é se isso pode se passar na América. E na situação que nós evocamos, se isso pode se passar no Brasil.
E a grande questão que se faz em torno disto é que, para muitos, o Brasil ainda não atingiu as condições culturais necessárias para que haja o surgimento da filosofia. E, portanto, se isso não acontece, nós estamos ainda sob o olhar de Hegel sobre aquilo que disse, análise hegeliana, que diz que talvez o futuro, talvez isso um dia, nós tenhamos condições de assumir como filosofia, porque nós teríamos chegado às condições de fazer com que isso aconteça. Vamos ver essa situação também no Brasil. Boa tarde. Em continuidade à nossa reportagem sobre filosofia nos continentes, estamos agora no Brasil. Realiza-se nesta semana um importante Congresso Internacional de Filosofia Latino-Americana, nas dependências do Memorial da América Latina. Estamos fazendo uma investigação sobre filosofia na América Latina e, a propósito desse grande encontro continental aqui no Memorial sobre Filosofia Latino-Americana, vamos entrevistar algumas pessoas. Olha lá o que dá um país onde não existem critérios filosóficos. Todos falam o que querem, como querem. Boa tarde, senhora. Rosa Terra, filósofa nordestina. Boa tarde, senhor. Boa tarde. John North Space, especialista em filosofia pura. Muito bem. E o que estão achando da temática deste congresso? Estava justamente agora falando com esse célebre filósofo sobre a filosofia latino-americana, especificamente a filosofia nordestina. Esse é o problema crucial desse congresso, a existência ou não dessas filosofias particulares. Insisto, sou filósofa e nordestina. O que é isso? A riégua. Eu falei longamente, o senhor ainda não entendeu? E como se filosofa e nordestinês? Respeito. O senhor que é colecionador de pensamentos, de ideias, de frases, concepções formadas... Eu sei o que estou fazendo. Na minha terra, o senhor seria o filósofo do baú. Não tem nada por dentro. E vocês podem, por acaso, dizer do que se trata essa discussão? Isso é uma filósofa nordestina? Universalmente, essa conversação não tem propósito. Não é necessário nem lógico discussão sobre filosofia nacional. A filosofia é universal e ponto final. Exatamente isso. Aliás, Hegel dizia que a filosofia é apenas universal em alemão. Não tem cabimento nenhum discutir filosofia nacional. Você está excluindo a América Central e a América do Sul? Isso mesmo. Só em alemão. Hegel falou de uma certa América, a América do Norte. Entendo. Pois o senhor explicava em suas palestras. Ele falava da América como um país do futuro, que ainda não é, mas que recebia o excedente da população europeia. Exatamente. Essa América do Sul, América Central, é uma extensão da Europa, nada mais que isso. Depende da estirpe. Não acredito. Rigorosamente falando, apesar do universalismo da filosofia, seria mais adequado fazer essa reportagem nos Estados Unidos. E vocês podem me dizer uma coisa sobre o que trata uma filósofa nordestina? Para mim, ela é filosofa sobre a seca, sobre o solo, sobre a esperança de um povo, preconceito, solidariedade do meu povo, sobre o território. Bem, tirando isso, pode ser tudo, menos filosofia. Exatamente. A filosofia trabalha com questões universais. Pensamento, razão, ética, política, poder, verdade, mentira. Mas que pessoa desenraizada é você? Em consideração à repórter, o pensamento que vocês falam, a política, a ética, não é a vida? Nem com toda a perspicácia lógica conseguiria tirar algo filosófico do que você disse. O próprio Hegel, que vocês apreciam, parecem seguir, já dizia que temos que pensar a vida. Exatamente. Este foi o momento mais tenso do congresso, na palestra de abertura. Sim.
É como a Minerva Coruja, que fica observando tudo e a todos. E ela pode julgar e tem poder de, através da racionalidade, que é europeia, julgar essas questões. A racionalidade do real. Mas a nossa vida é justamente o que eu descrevi para você. A nossa tarefa é a filosofia. Desculpe. É filosofia. Mas a vida é um conceito universal. Essas coisas já estão como que me enchendo a paciência. Não existe. Não tem nenhuma possibilidade de falarmos em filosofia nacional ou filosofia regional. Tudo besteira. Estamos chegando ao fim. Nossa última reportagem, como vocês podem ver, será...
Bom, eu quero agradecer já, antes que possa, antes de deixar para o final, né? Eu não tenho todos os nomes completos aqui, mas agradecer a Fabiana, do mestrado em Educação, que fez a primeira parte, e também a Márcia e a Tatiana, que trabalharam na Ásia, e o Ayrton, e também na cena do Brasil, são todos do mestrado em Educação, o Paulo, a Rose, o Hugo, que é tutor, aqui, que está trabalhando conosco aqui no estúdio, e também ao pessoal que está no estúdio, que sempre tem feito um trabalho extraordinário, maravilhoso, senão nós não conseguiríamos chegar aí com vocês, que é a Camila Madri, Adriana Ferraz e o Lucas Miranda, e também a Marcela Nunes. Muito obrigado a vocês e todo mundo. Eu sempre peço para o pessoal bater palma aí, né? Onde vocês estão, para esse pessoal, porque é a razão que a gente tem de poder chegar a vocês aí. Então, se não chega o melhor, é porque nós aqui não fazemos, mas eles estão fazendo tudo possível. Muito obrigado. E eu queria chamar para vocês também o slide. Antes, nós vimos a situação da filosofia na África e a forma particular, diz ainda Hegel, de uma filosofia é sincrônica com a constituição particular do povo. Isso é muito importante, essa ideia de sincronicidade entre a forma como uma filosofia ganha a sua característica num lugar e a constituição particular do povo. Onde a filosofia aparece, aparece a sincronicidade com as instituições. Então, o que entende Hegel? Que eu não posso, não pode aparecer a filosofia, simplesmente, sem que as suas instituições, as atitudes, os hábitos, as preferências, ou seja, a religião, as conquistas militares, os estados e todo o conjunto institucional da sociedade também esteja à altura de acolher a filosofia. E é por isso que Hegel é tão violento em relação aos continentes, porque ele entende que nem na Ásia essas condições não estão mais presentes, na América isso um dia pode acontecer, e na África, efetivamente, não vai acontecer essa situação. A África não vai poder dar conta disso, porque para que apareça essa sincronicidade entre a filosofia, as instituições, o estado de espírito de um povo, a particularidade desse povo, para Hegel isso é impossível na África. E agora nós vamos nos voltar para o continente africano e ver como essas questões são discutidas no interior da África. Vamos ver mais uma atuação de todos os nossos artistas. Estamos chegando ao fim. Nossa última reportagem, como vocês podem ver, será feita na África, desse gigante continental. Escolhemos fazer nossa entrevista na África Negra. Boa tarde, senhores. Boa tarde. Boa tarde. Vocês são filósofos africanos? Sim. Não. Não. Sim. Sim, não? Dialética. Dialética. Dialética? Só que me faltava. Dialética. Se respondemos sim, porque nascemos na África. E se respondemos não, porque, sabe, para ser filósofo é preciso ser universal. A África é a nossa origem, a filosofia é o nosso destino. Então, o que importa é o destino. Entenda-se bem, vivemos para o universal. E olha, sem idealismos. Realismo filosófico, constatação universal. Então, de onde vocês vêm não importa? Não, filosoficamente falando, não. Quer dizer, com todo o rigor filosófico, decididamente não. Por isso somos universais. E somos universais a partir das nossas raízes. Particular que se projeta por ascensão dialética universal? O que é mais antifilosófico que isso? Por que vocês não se reconhecem como filósofos africanos e seus compatriotas como africanos e nem por isso excluem o universal? Porque eles não assumem o próprio território antes de começar a filosofar. Poderia explicar melhor?
Eles não se assumem como africanos porque pretendem filosofar de lugar nenhum. Se você quiser, eles pretendem filosofar de maneira universal. Veja bem, não se colocam as coisas assim. Filosofia independe da nacionalidade. Isso daqui é um grande tempo perdido. E vocês, africanos, o que diriam sobre isso? Desculpe, mas vou introduzir uma questão mais pertinente aqui. A África é um continente sem história. Sinto muito, mas a autoridade de Hegel que está sendo evocada aqui. Afirmação com certo peso de violência, para dizer o mínimo. Mas é Hegel, para ele, a África é um continente que não faz parte do mundo histórico. O que isso quer dizer? Ora, quer dizer que nada virá da África. Claro, não existirá filosofia africana. Como assim? Espantem sob a autoridade de Hegel. A África não é. A África é aquilo que não será jamais. Ele não está falando de devir histórico. Isso quer dizer que... Que pode passar o tempo que for. A essência da África está dada. Nada virá da África. A saída é universal. A que leva toda essa incapacidade de enxergar o outro? Quer dizer que só a filosofia poderá salvá-la, por assim dizer, fazendo-se tornar universal? A África não. Enquanto universal é e não deixará de ser nunca. De nossa parte, temos o conhecimento de Hegel. Num certo sentido, isso não nos afeta. Não, e ainda temos que relativizar o tempo histórico em que Hegel elaborou seu pensamento. Exato. Informações de Hegel não nos afetam à medida que nos tornamos universais. Finalmente, vocês não são filósofos africanos, como seus compatriotas ali? Nós somos universais. Se a África não é e não será, como diz Hegel, não nos importa. Enquanto universais, não seremos atingidos nunca. Universal é então a salvação de vocês? Acho mais interessante pensar que o universal é a única salvação que o europeu tem para manter o seu domínio, seu pretenso domínio de pensamento sobre os outros povos. Justo. É por isso que eles não querem fazer outro tipo de filosofia. É, a questão do universalismo na filosofia diz respeito ao poder do território, poder sobre o território. É dramática a situação, não? É, aqui nós tivemos, quero agradecer ao Ricardo, ao Ayrton novamente, à Fabiana, e ao Hugo, tutor, que por ironia era Uribe Salles, que é o defensor de Hegel, a Márcia, do curso de filosofia, e a Elisângela, que é uma convidada nossa. A todos eles, parabéns por essa atuação tão bonita para nós, que nos leva a pensar e a continuar a nossa discussão. E para finalizar, vou colocar o último tópico desta noite, que é a discussão sobre o território e a filosofia, sobre a ocupação do filósofo. Porque a questão que se coloca para nós, em tais condições, é como se nós disséssemos, e agora, Brasil? O que fazemos numa introdução à filosofia? Essa questão, em primeiro lugar, para nós. O que é que a gente faz com a filosofia, com a introdução à filosofia? O que significa isso? Se nós levamos em conta a construção filosófica de Hegel, se nós levamos em conta a sua argumentação, e que parece ainda que nós vivemos um século hegeliano do ponto de vista do direito de filosofar em outros lugares, nós vamos fazer introdução à filosofia, que filosofia? Então, a introdução à filosofia para nós é a introdução à filosofia universal. Introdução à filosofia para nós significa nós fazemos uma aquisição ou uma projeção de nós, não a partir de uma questão concreta em que nós estamos, mas a partir de uma visão da filosofia ou de uma produção da filosofia. E talvez signifique para nós que não reste outra coisa nessa levando até as últimas consequências isso, que introdução à filosofia para nós possa se reduzir exclusivamente ao conhecimento da história da filosofia. Então, introdução à filosofia se reduziria à introdução à história da filosofia. E não naquele sentido que Hegel diz que eu vou buscar os conteúdos da filosofia para poder, e nesse trabalho eu vou filosofar. Porque fica para nós a impossibilidade de fazer a filosofia a partir do lugar em que nós estamos, no nosso concreto, e fica para nós, então, unicamente a condição de voltar a nossa atenção para a história da filosofia produzida em outros lugares. E essa discussão
que está sendo colocada, está sendo perguntado para nós aqui, se é a mesma discussão comunitarismo-universalismo, num certo sentido poderia ter alguma relação, mas nós estamos fazendo uma ligação entre o território europeu e os outros territórios. Nós estamos deslocando um pouco a discussão regional, que, digamos, seria uma subdiscussão no interior da discussão maior, que é a discussão se um continente inteiro da América Latina, por exemplo, poderia fazer filosofia. Se nós entendemos esse grande continente como uma região do mundo, poderíamos colocar assim, mas se nós formos estritamente voltados para a questão técnica do universalismo, do regionalismo, então nós estaríamos dentro de uma subestação, uma subproblemática. E a problemática nós maior é sobre os territórios, sobre os continentes que, na perspectiva de Hegel, estão fora da produção filosófica. E mais uma questão que eu gostaria de colocar no slide para nós, que é a seguinte: a interrupção do desenvolvimento do conceito, ou seja, está evidente, já os estudiosos mostraram que, para Hegel, o fim da filosofia está na sua própria produção. E que a concretude do conceito teria parado, perguntamos, na filosofia hegeliana, ou mesmo na filosofia europeia. Parece que é assim que entendem os filósofos europeus, e parece que é assim que entendem também os filósofos que, no Brasil, pensam desta maneira, ou seja, desta maneira europeia universal. E daí, introdução à filosofia seria, para nós, introdução ao pensamento universal, já que nós não temos condições de fazer as condições para produzir um conhecimento interno, um conhecimento nesse território. E daí, o que é que nós vamos ficar reduzidos? Ficaríamos reduzidos a ser apenas um anexo, né? Alguma coisa que se acrescenta ao pensamento europeu, ou nós vamos esperar um milagre filosófico, como houve o milagre grego? Bom, na impossibilidade de avançar muito nessa questão, eu queria deixar a vocês algumas imagens, criar uma tipologia de algumas possibilidades de uma filosofia feita nessas condições. E uma filosofia feita nessas condições significa uma filosofia feita num país em que, até por condições colocadas pelo próprio Hegel, nós não estamos ainda às portas de uma produção filosófica entre nós. E daí eu vou colocar alguns, não vamos explorar todos em função do tempo, mas fica para vocês depois examinarem aí nos slides as outras possibilidades de filósofos. Eu vou chamar a atenção para o filósofo obediente. E vou contrapor isso com o Paul Ricoeur, que faz um comentário sobre a filosofia no seu livro História e Verdade. O filósofo obediente viveria nos continentes não europeus e educaria a sua subjetividade na história da filosofia, pois a história é essa disponibilidade, essa submissão ao inesperado, essa abertura a outrem, na qual a má subjetividade é transcendida. E aí significaria para nós que o filósofo obediente no território como brasileiro é aquele que só escuta e não tem o que dizer. Fica a possibilidade de um dia dizer alguma coisa. Temos também um filósofo prudente, obediente. E o Paul Ricoeur continua dizendo, em relação a Hegel: por estar sempre na atitude de aprender calado, né, esse filósofo prudente, obediente, não correrá muito risco de assumir soluções prematuras, como Paul Ricoeur coloca na História da Filosofia. Uma solução medíocre, que seria o ecletismo, que obteria a verdade filosófica por meio da adição de verdades esparsas e concordantes. Não faria isso porque ele, por ser obediente, ele só escuta e não tem o que dizer, e seria prudente porque não correria os riscos que correm os europeus. E ele também não vai entrar nessa solução tentadora, que é de propor uma lógica imanente na história, como fez Hegel. Esse filósofo prudente e obediente não corre risco de ser taxado de qualquer coisa que seja na história da filosofia. E tem muitos outros. Eu vou só me restringir aqui, por exemplo. Vamos pegar o filósofo obediente impecável. Esse obediente impecável, vocês veem que estou insistindo bastante na obediência, porque um grande problema que nós temos na história da filosofia
E na produção filosófica é a obediência nacional, digamos assim, é a obediência autóctone, é a obediência dos que estão aqui dentro. Jamais correrá o risco de dizer, como indica a obra de Hegel. O Porriquer falando sobre Hegel, fazendo essa crítica do pensamento hegeliano. A história marcha para mim, diria Hegel. Sou o fim da história. A lei da construção da história, da filosofia, é o próprio sentido da minha filosofia. Bom, não teríamos, correríamos o risco de passar por isso e dessa, por essa razão, manteríamos impecáveis do ponto de vista moral e ético, porque nós jamais diríamos que todas as filosofias chegaram até a nós e, chegando a nós, nós faríamos aqui o fim da história. Hegel disse isso e continuou a influenciar todo o pensamento futuro que seguiu depois dele, e o condicionamento, vamos dizer, filosófico mundial parece ainda guardar todas essas orientações hegelianas de que nesses continentes jamais haverá filosofia, porque a filosofia começa a partir dessas condições colocadas por Hegel. E aí eu diria também a todos nós o seguinte, que nós que estamos fazendo história da filosofia, muitas vezes pensando que estamos fazendo filosofia, estamos num grande desafio, que é romper isso ou continuar essa obediência. Vou chamar a atenção mais ainda para essa ideia aqui de um filósofo inconcebível, que seria o filósofo autodidata puro, aquele que nada aprende com os outros, aquele que não tem tradição, que não possui memória filosófica. Bom, talvez muitos entendam que nossa condição seja só fazer o autodidatismo filosófico, porque nós não temos tradição, nós não possuímos memória filosófica do ponto de vista mais radical que essa palavra, que essa expressão poderia significar. E queria terminar dizendo aqui, olha, esse é o filósofo transistor, que é o filósofo que apenas transmite ideias e conteúdos filosóficos, sem se ocupar em momento algum com a elaboração de uma concepção própria do pensamento. Essa talvez seja a condição mais comum da educação filosófica no Brasil. Tem o filósofo fiscal também, o etiqueteiro, é aquele que fiscaliza o tempo todo a produção de conceitos e ideias, com o objetivo de identificar ou etiquetar quem pronunciar algo que não seja, não se crê escrito e produzido em algum lugar. E para falar uma coisa mais positiva, eu vou chamar a atenção para as últimas afirmações que eu gostaria de fazer a vocês, antes de me despedir, que nós poderíamos também adotar uma perspectiva não europeia, e apesar de Hegel, apesar do que disse Hegel, fazer filosofia a partir do nosso continente. E ao fazer isso, nós estaríamos levando em conta as nossas próprias possibilidades. Encontraríamos uma forma de trabalhar a indiferença como obra e criaríamos uma não relação com os europeus e faríamos outro tipo de produção filosófica, talvez, uma obra não discursiva, uma obra baseada no relatos. De qualquer forma, fica para nós a possibilidade de considerar alternativas para essa condição de uma introdução à filosofia que se restringe apenas a conhecer um conjunto de opiniões, um conjunto de ideias e de conceitos que servirão para a Europa, mas não servirão para os outros continentes. Eu gostaria que a mensagem que fica para vocês é que toda introdução à filosofia tem uma filosofia por trás. Toda introdução à filosofia já carrega nela uma ideia de filosofia. E a ideia que eu tenho apresentado para vocês de filosofia aqui, tanto na última como nesta aula, é de que nós podemos fazer filosofia apesar dos europeus, apesar de Hegel, apesar de todos aqueles que, entre nós, no nosso espaço, desacreditam das possibilidades de um trabalho filosófico que surja a partir de nós. Agradeço a vocês a atenção e agradeço também aquilo que vocês poderão fazer investigando, examinando e questionando as ideias que foram colocadas. Bom trabalho a vocês, boa semana, e muito obrigado por esse privilégio de partilhar com vocês algumas ideias filosóficas, e espero que possa ter contribuído para que o pensamento de vocês se volte com coragem, tanto para a história da filosofia como para vocês mesmos. E aí a gente possa construir também aqui o nosso espaço filosófico
nesse continente imenso da América Latina e também do Brasil. Muito obrigado e boa semana a vocês, bons estudos, bom curso.